uma variedade de medicamentos tem sido associada ao bruxismo, sendo os mais comuns antidepressivos, inibidores seletivos da recaptação de serotonina e noradrenalina. Essas medicações, como citalopram, fluoxetina, sertralina, fluvoxamina, são comumente prescritos para ansiedade e depressão, e todos eles foram relatados em vários estudos como causadores de bruxismo iatrogênico, provavelmente devido aos seus efeitos antisserotonérgicos e antidopaminérgicos. O tempo médio de início do bruxismo foi de 4 semanas a 2 meses ou no aumento da dose dessas medicações. Hoje o consumo dessas medicações aumentaram consideravelmente. Assim, se você faz uso de algum tipo de medicação como essa e tem percebido um início de bruxismo ou uma piora do seu bruxismo, procure o seu dentista ou médico para avaliação. Um abraço.